Nós vamos direto para Juazeiro do Norte, lá na região do Cariri, onde uma perseguição policial terminou com um veículo capotado. Isso mesmo, tudo foi filmado por câmeras de segurança. Observe nas imagens que o carro da dupla segue em alta velocidade pela rua e colide com um automóvel. Exatamente isso. O veículo estava estacionado e capota. É o momento em que a viatura da polícia aparece e os suspeitos descem do veículo. Com as mãos para o alto, a gente está vendo aí que o condutor de 20 anos e um adolescente que estava como passageiro sofreram lesões leves. A gente está vendo aí novamente as imagens impressionantes desse capotamento, essa perseguição seguida de capotamento. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública informou que uma equipe da PM fazia ronda pelas ruas do bairro Pio 12 quando um veículo quase colidiu com eles e em seguida fugiu em alta velocidade. Foi dada a ordem de parada, mas o motorista não obedeceu e aí começou toda essa perseguição. Tá aí, realmente imagens impressionantes.